Bom dia, galera. 25/1/2019. Segunda tentativa aqui do casal J5 com a fêmea Sarita. Primeira vez ele não encheu o ovo e agora acabei de ter a surpresa maravilhosa aqui. Vou mostrar para vocês. Ó, é isso aí, galera. Criatório Som da Mata. Segunda tentativa desse casal, né? Espero que agora ele consiga ter enchido o ovo. E daqui a 3 dias o nascimento do nosso primeiro filhote aí, né? Tentando desistir nunca. É isso aí, galera. Depois eu posto mais novidades aí. Valeu. Criatório Som da Mata, Parnamirim, Rio Grande do Norte.